Nesse momento da vida, eu vou fundir a minha vida com outra pessoa. Nesse relacionamento eu e ela, eu vou trabalhar, provar contra esse sentimento. Então eu escrevi um evento chamado casamento. Eu escrevi o que eu preciso vencer naquele casamento. 1, 2, 3, 4, 5, 10 centímetros. E eu escrevo para cada sentimento eventos. Então eu digo, nesse casamento eu quero experimentar, eu quero testar, provar isso. Agora, se eu não mantiver esse, no meu casamento, é vencer esse sentimento, você me leve, me faça revelar esse outro evento. Por exemplo, eu quero testar fidelidade, eu quero provar que eu amo a Deus acima da tentação de outras mulheres. Mas se eu não vencer, você pode fazer isso. Não é cada mulher que passa. Mas as mulheres são colocadas para testar a sua tentação. E se você não conseguir vencer, você tem um evento programado. Não é limita aquela mulher específica, mas vai limita a mulher que tiver um karma mais apropriado para você vivir. Mas você vai dizer uma mulher o que você disse, e se você não passar por isso, tivesse isso, porque isso é o que ela precisava também. Ficou claro ou não? É difícil colocar em parada. É difícil colocar em parada. Mas o importante é saber que existem eventos. E esse evento, por exemplo, um evento, eu vou estudar na escola tal. Eu vou estudar na escola, desculpa, que me tenha essa forma para sentimento. Aí Deus disse, o karma dessa escola é essa forma. Poxa, vai estar lá. Se não esquece, eu vou estudar na escola tal. Você vai para a escola que tem um karma que você está precisando deixar. Porque Deus escreveu o karma para aquela escola. Cada coisa, até coisa material que é feita, por exemplo, o sapato, tem um karma de sapato. Como eu falei quando nós estudamos o karma do carro. Tem um karma do carro. E se esse carro veio para você, é porque o karma do karma, do carro, se funde com o sapato. Não se funde de aparência, mas se funde de necessidade e ajuda para você vencer o seu pai. Eu estou falando de atos. Dentro não há nada de atos da nossa vida, existem atos mais simples, existem outros atos mais concretos. Como estou falando, existe um ato de levantar um braço, existe o ato de deitar uma mulher numa direção. Esse sistema que funciona para tudo isso. Eu acho que a gente pensa como presente. Não existe ato concreto. O desgaste, vamos dizer assim, universal para fazer você levantar o passo, e o desgaste universal para fazer você dormir com outra mulher que não se esposa mesmo.
Luiz Itzapo. Não existe algo completo. Muitas vezes o levantar o baixo pode causar muito mais mal do que você publica. Dentro da linguagem de um dos falantes. Então, não existe. Essa complexidade não põe aí porque você acaba enrolando a vida todo dia. Não, é o dia, não, mas é. Muitas vezes, depois, qualquer valor que você der à força é você que der. Não é o universo. Porque o universo não tem valores. Tem valores. Você levantar a mão é tão importante para o universo. Canto, você dormir com a mulher do outro ou matar ela. Não há importância de ato. Que todos os atos são importantes para o campo de prova da vida. Ou seja, eu posso achar que eu, dentro da minha vida, visão, posso achar que isso aqui não representa nada. Eu levantar um braço ou eu pegar um braço, não representa nada. Você acha que não? Mas claro que por isso não dá atenção a isso. Exatamente. E aí, quando chega na prova grande, o que eu chamo a prova grande, você não sabe como agir o que não agiu na pequena. O que você acha que é? Porque, na verdade, não existe pequena nem grande. Todas são importantíssimas. E você tem que prestar atenção a todas. Tanto eu levantar o meu... Dentro do universalismo, é a mesma coisa. É a mesma coisa. É um ato... Independente de valor. É um valor, é um chique. Por isso, um dia, nós disse aqui, você quer promover sua reforma íntima, comece vendo com que pé você sai da terra. Não adianta dizer, ah, isso é normal, isso não precisa me perguntar, só precisa me perguntar e não dormir com a mulher dos outros. Porque aí você não vai conseguir pensar em dormir com a mulher dos outros. Você não sabe controlar. É, eu porque na frente cada vez é mudando, não é legal, e tudo é grandão. Tudo é grandão. Porque tudo é o mesmo trabalho. O espírito vem, lhe dá o pensamento, lhe dá o comando para que você faça o raciocínio, que movimenta o raciocínio consciente. Você tirar a blusa e a calça para dormir com a mulher, tem que levantar a mulher. Então, assim como eu disse, eventos. Se você programa eventos para chorar, e a animação desse evento, viu, cara? Se fugir mais ao que você escreveu para aquele evento. Ao seu karma naquele evento. Que cada evento é um karma, dois karma, três karma, dez karma. Focado? Hoje não há linguagem para falar mais. Já tem muita coisa, senão comece a não compreender. Como eu disse, esse tem que ser duas, três mulheres. Não, se você quiser entender o que nós estamos falando, sempre, e os capítulos que nós adicionamos lá atrás, um pouquinho. Por isso, esse é o trabalho que vem lutando.
Aí, se eu quiser compreender isso bem, tem que lembrar de tudo que nós já falamos lá atrás, isso aqui. É. Eles vão perder o que fazer lá então. Como é que eu vou explicar isso para os outros? É difícil, realmente, se a pessoa não tiver conta. Se não souber que o universo não é forma, se não souber e começar a pensar em calma, só como ilusivo, pena, né? Se não. É preciso sabe o que está acontecendo. Então, de hoje fica o Edu, o livro da vida, a escrever o livro da vida, todos querem, não importa a gente quer ter, porque é um trabalho inconsciente, inconsciente. Este livro da vida não é escrito em papel, lá com caneta, nem livro. Na verdade, ele é pequena no espécie. E essa montagem começa pelas folhas das povas. E essas povas que você vai fazer são criados e vivos para a realização dessa força. A força é ponto de carne. Ela tem que ir ponto de carne. Porque todo evento ele se vai ser sempre maior e vai com base ao meio. O evento não é cheio de carne.